Bem-vindos a esta quarta edição do Bodyburger Experience e que melhor maneira de começarmos o primeiro dia de competição com a renovação do título europeu da atleta portuguesa Joana Schenker. Com o mar a subir, está completamente prometido um grande espetáculo de bodyboard na batalha pela corrida do Campeonato Mundial aqui na Ilha da Madeira.